felicidade no aqui e agora. E a atenção plena do corpo. A praticar a atenção plena do corpo, atenção, sua atenção mergulha na experiência física real e a sua experiência direita, ou sensação, é importante. Não são seus julgamentos, visões, conceitos e desejos pelo que o seu corpo poderia ser. É sentir consciência do corpo, do seu corpo. E é isso que o Sling proporciona para mim. And it makes me feel good. Senhoras e senhores, Tainá Gaspar! Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me, and I'm feeling blue. Fish in the sea, you know how I feel. River running free, you know how I feel. For me, and I.